Salve, salve, galera! Beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael Lohan e no vídeo de hoje eu vou te ensinar a como ter cachos super definidos. A melhor finalização para cabelos crespos e cacheados. Bom, me chamou? Então se você tem dificuldade em finalizar teu cabelo, deixa ele top, fica triste às vezes, não consegue finalizar, não consegue ter sucesso com teu cabelo, fica até o final desse vídeo, porque nesse vídeo eu vou te passar o passo a passo, vou pegar na sua mão e te fazer ter resultados, deixar o teu cabelo top. Quero te pedir pra você se inscrever nesse canal, porque nesse canal eu te ajudo a tu cuidar do teu cabelo do absoluto zero ao cacheado top, mano. Seja ele crespo ou cacheado. O primeiro contato que eu tive com a arte cacheada foi quando eu estava assim no colo de minha mãe, assim, eu tava com uns 17, 18 anos. E aí eu tava deixando meu cabelo crespo crescer pra alisar, né? Que eu sempre alisava. O que acontece? Minha mãe começou a fazer o dedo liso no meu cabelo lá, o que eu vou passar pra vocês hoje. Começou a fazer o dedo liso no meu cabelo, quando eu saí, que eu olhei na frente do espelho, eu falei: mãe, o que, que a senhora fez, mano? E tinha ficado muito, mas muito bonito, galera, como vocês vão ver no final desse vídeo. Então, família, se inscreva nesse canal se você quer deixar o teu cabelo top aí, esquece. Sem mais enrolação, vamos para esse vídeo top de como ter cabelos super definidos. Vem comigo! Cá estou eu para fazer essa finalização com vocês. Estou aqui na laje da minha casa, aqui em São Paulo. Olha só, na verdade é Guarulhos, galera. Estou aqui na laje de casa, porque aqui bate mais uns ventos e fica aquele negócio mais bacana. Também dá para vocês enxergarem mais meu cabelo, né? Vamos começar essa finalização. Primeiramente, você vai usar um borrifador, que é bem importante. Caso você tenha um cabelo bem crespo, sair do banho, passa uma toalha e o cabelo já fica seco. Então a gente vem com... serve para cabelos cacheados também. Esse borrifador, que é muito bom, indico bastante. A gente vai fazer o quê? A gente vai borrifar o nosso cabelo, né? Vai borrifando, deixa o cabelo meio úmido aí, tá? Pra ficar mais fácil do creme se espalhar pelo cabelo. Beleza? Só uma borrifadinha mesmo, de leve. Meu cabelo é cabelo crespo, galera. Tem 4 meses de crescimento. 4 meses e vai fazer 5 meses agora, dia 20. Deixa aqui embaixo quantos meses de crescimento tem o teu cabelo e se você tá satisfeito com ele, né? Se tá grande, se tá pequeno. Deixa aí nos comentários, galera, que isso é muito importante pra mim. Preciso saber como é que vocês estão, quantos meses de crescimento tem o cabelo de vocês. Tudo mais, porque baseado nisso aí eu trago os conteúdos. Ó, borrifei aqui, agora eu vou usar um cremezinho. Cremezinho de leve. Só essa quantidade aqui, ó. Isso aqui só. Uma borrifadinha só pra... aí vou espalhar aqui, ó. Esse creme aqui que eu tô usando é o creme da linha SOS Bomba de crescimento capilar. Gente, olha o tamanho do meu cabelo, velho. Caraca, mano. Meu cabelo tá crescendo demais, mano. Eu tô usando esse shampoo aqui, ó, a linha inteira deles. E eu tô tendo resultado já. Ó. Jogou aqui. Sempre bom você ter uma toalhazinha aqui pra você, ó. Pronto, já borrifamos água no nosso cabelo, já passamos um pouquinho de creme, agora vamos vir com a gelatina da Sala Online, galera, que é a gelatina hashtag tô de cachos, que promete super volume, tá? Gelatina, definição profunda e máximo volume e movimento. Então vou usar ela aqui, galera. Eu recomendo que vocês passem sempre um creminho ali, só pra ter uma base no cabelo, pra você não passar somente a gelatina, tá bom? Então vou fazer o quê? Vou passar aqui, colocar minha mão mesmo aqui dentro. Ela é muito consistente, gelatina, olha só. Essa é a quantidade aqui. Espalhando na minha mão e vou espalhando no meu cabelo, galera. Espalhando aqui normalmente. Vamos espalhar. Pode espalhar bem mesmo aí no seu cabelo aí. A gelatina, ela tem um efeito transparente, galera. Que se você tem problema em seu cabelo ficar branco, mano, usa essa gelatina aqui que não vai te atrapalhar em nada, velho. Se você quer um cabelo definido, com volume, mano, essa gelatina aqui... é top. Olha só. Mal passei, já tá definido o cabelo. Você vê o poder que ela tem. Ah, limpou a mão aqui agora. Véi, tenha sempre uma toalha pra você, véi. Porque ó, sempre tô limpando aqui, véi. Pra não deixar... sempre matando. Galera, se tiver alguns toque, que você não se incomode não, porque tem um vizinho bem aqui que ele procurou te bater agora aqui o negócio. Tu é doido. É, continuando, vou usar agora a escova jacaré pra me desembaraçar o cabelo aqui, ó. Movimentos para cima, tá? Só pra dar desembaração no cabelo ali pra gente começar a fazer a finalização de hoje, que é o dedo liso. Vai ficar sensacional, é nosso cabelo super definido, vocês vão ver. Com essa gelatina então, combinação perfeita, hein? Então vou ali, só... desembaraçando o cabelo.
Essa escova aqui é essencial. Você pode usar o pente também, se vocês quiserem. Mas eu recomendo usar isso aqui. Penteei, é assim mesmo, eu tenho uma testa grande, eu tenho algumas entradas aqui, galera, mas cabelo cacheado, a maioria do galera tem a testa grande, né? Mas olha, pai, tá, o bagulho tá entrando aqui que eu tô até com medo, mano, mas eu tô cuidando, galera. Mas é importante que o cabelo caia pra frente, aí fica tudo top, é isso, mano. Ó, agora você vai usar esse pente aqui, ó, tá? Esse pente você vai pentear, vai pegar a mecha aqui, ó, a mecha fina aqui, ó, tá? E vai enrolando, ó, esse movimento aqui, ó. Você vai pegar aqui, ó. Pegou aqui, né? Pegou esse dedo aqui, ó. Vai vir pra cá e vai girar, ó. Esse aqui já vai pegando aqui, ó. Vai fazendo isso aqui, ó. Tá? Rolou. Já vai pegar outra mecha. E vai enrolando. Vem aqui, ó. Vai pegando, galera. Você tem que pegar uma mecha não muito grossa e não muito fina. Se vocês pegarem a mecha muito grossa, vai ficar bem definida. Agora, se vocês pegarem uma mecha meio termo ali, vai ficar definido e vai ficar ainda com volume, que é muito bom. Ó, tá um pouquinho grosso. Ó, sempre vai pegando aí essa quantidade. Ó. Vai enrolando. A diferença é que o cabelo vai ficando. Imagine quando o cabelo estiver todo assim. Eu sempre faço ali umas finalizações. Com o dedo liso, um pouquinho grosso, um pouquinho, mas depois eu venho só dividindo elas, tá? E eu sempre começo a fazer aqui, ó, pela essa lateral aqui, sempre, em todas que eu faço. Faço aqui, ó, essa lateralzinha aqui. Vou fazendo, ó. Eu venho aqui pra frente de novo. Onde eu peguei aquela parte lá. Tem duas. Ó. Cansa um pouco. Mas vocês vão se acostumar com isso aí, tá? Ó. Puxou essa aqui. Só enrola. Puxou. Puxou no meio. Enrola. Isso aqui, ó. Dá pra fazer duas ainda. Rolou. A sacada é essa. Esse pente aqui, ó, vai ser muito bom pra você ter como guia. Porque, tipo, não, você não vai pegando o teu cabelo, não. Você vai pentear aqui, ó. Penteia. Vai ter uma base onde tá o teu cabelo. Vai puxar uma mecha. Ó, já veio a mecha. E vai enrolar. Segue essas dicas aí que vocês vão ter resultados, velho. Vocês vão ter resultado. Tem muita gente aqui no canal que fala: ah, Rafael, não tô conseguindo fazer dedo liso, não. Porque não assiste o vídeo até o final. Você tem que assistir até o final. Aplicar tudo que eu passo aqui pra vocês. Pra vocês terem resultados, galera. É assim que se faz. Então, se você quer ter o cabelo cacheado top aí, ó, já vai se inscrevendo no canal. Não perde essa oportunidade, velho. Se eu fosse você, eu me inscrevia. Porque esse canal aqui tem tudo que você precisa, velho. Olha só, galera. Ó. Pegou e vai enrolando, velho. Vocês percebem que eu não venho pra parte de cá ainda, só na parte de cá, ó. Laterais. Laterais, vou pelo meio, laterais, vou pelo meio. É assim que eu vou fazendo o dedo liso todo no meu cabelo. Não começo pela parte de trás, não começo só na frente. Eu vou fazendo pela lateral aqui, ó. Eu acho mais prático. Até também o teu braço não cansa muito também. Porque você fazendo isso aqui, ó, teu braço cansa. Agora aqui ele tá meio aberto. Beleza? Fazendo aqui. Olha isso aqui, velho. Olha isso aqui. Olha essa definição, galera. Vocês estão gostando, não estão? Continuando. Essa parte aqui que eu peguei, ó. Uma reforçadazinha.
Sempre que eu tô fazendo deslize, galera, a minha meta é tampar um pouquinho dessa testa aqui, ó. Essa entrada. Eu sempre consigo. Então, se você tem umas entradas, tem a testa um pouco grande, deixa o cabelo crescer, velho, porque vai tampar tudo aí. Ó, já vou pra lateral aqui de novo, ó. Fui pra essa lateral, vim pra essa outra. Gente, eu tô passando o tutorial completo pra vocês, tá? Como eu realmente faço o meu dedo luz. Assim. Descansa um pouquinho o braço. Aquela coisadazinha. Braço cansa, galera. Eu sempre faço isso, galera. Sempre... tô esticando o braço ali porque o braço na gente fica só numa posição, acaba aqui doendo, né, um pouco. Voltei pra cá de novo, ó. Agora eu vou pegar aqui já a parte do meio, ó. Mexa. Vai rolando, pai. Conseguindo compreender aí? Pessoal, aproveite não ficar muito longo. Eu já fiz o dedo liso por todo o meu cabelo. E agora eu faço o quê? Eu dou uma pequena balançada. Na balançada. E vou ver os cachos que estão grossos. Bora ver. Ó, esse aqui, ó. Dá pra fazer dois, ó. Aí eu vou separar e fazer dois. Eu vou fazendo isso por todo o cabelo. Isso aqui tá uma só. Às vezes tem umas partes que tá mais de uma, galera. E a gente vai tá fazendo duas. Entendeu? Eu vou fazer isso por todo o meu cabelo e já volto com vocês para mostrar o resultado dele seco, beleza? Em 3, 2, 1. Salve, galera! Voltei aqui com o meu cabelo finalizado já. Eu finalizei meu cabelo logo para não ficar o vídeo muito longo. Mas, gente, eu estou super satisfeito com o resultado. Ficou um cabelo muito definido. Ficou um cabelo ali, cara, super definição, como eu prometi para vocês. Eu consegui aprovar esse produto, essa gelatina, e consegui aprovar também a finalização que eu prometi, eu entreguei pra vocês, que foi cabelo super definido, como vocês estão vendo aí na tela, galera. Eu tô muito feliz porque a cada dia meu cabelo vai pegando uma forma, a cada dia meu cabelo vai crescendo, e eu creio que o seu cabelo também vai crescer e você vai alcançar o resultado esperado. Gente, voltando àquele assunto lá, minha mãe, ela finalizou meu cabelo, eu fiquei bem, bem feliz. Foi tipo assim, ó, ela fez essa finalização e eu olhei pra minha mãe e falei: mãe, como foi que a senhora fez isso? Ela: meu filho, eu só fiz no teu cabelo. O teu cabelo pode ficar cacheado. Seu cabelo também pode ficar. Eu não sei se você gosta do seu cabelo crespo, tipo black, ou gosta do cabelo definido. Mas se você aplicar essa finalização, seu cabelo vai ficar muito definido. Seja teu cabelo crespo, seja teu cabelo bem crespo, aqueles cabelos bem crespos que a pessoa fala: ah, esse cabelo aqui não cacheia. Cacheia sim, galera. Faça essa finalização do jeito que eu apliquei para vocês aqui nesse vídeo, que vocês vão ter ótimos, excelentes resultados. Claro que a curvatura, ela pode variar. Tem curvaturas que são mais fechadinhas, tem curvatura que são mais ou menos ali no meio termo, que no caso essa minha, que é um cabelo 3C, é uns cachos ali meio fechados e meio abertos, ficando aquela sequência. Muito obrigado, até o próximo vídeo e falou. Vejo nos comentários, hein? Comentem bastante. Tchau.